Salve, salve galera, e vamos para mais um vídeo no canal. Se é a primeira vez que você visita, né, a RC Truck Play, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo, se sinta-se à vontade. Galera, o projeto tão aguardado por todos, né, e principalmente o proprietário, que está de parabéns, uma ótima aquisição, conjunto, modesta parte, eu gostei muito, né, a gente espera que vocês também gostem. Como tem muita coisa para falar desse camarada aqui, galera, eu vou dividir em duas partes. Vou fazer um vídeo hoje, vou tentar fazer aqui na faixa de 5 a 6 minutos, que é muita coisa que tem para mostrar, e fazer outro dele puxando o cavalinho e dando todo o gás, né? Com o sistema de áudio funcionando e tudo mais. Vamos começar a apresentar esse cara aqui para vocês? Galera, olha só que coisa mais linda do mundo. Aqui a gente fizemos como o cliente pediu, ele gostaria que colocasse essas iniciais aí na placa. O sistema de sinalização da carreta trabalha em conjunto com o caminhão, né? E as luzes laterais. O sistema sem fio o módulo da GT Power Pro 30, certo? Devido ser muita... vamos continuar aqui, depois a gente passa para o caminhão. Aqui na parte superior, galera, vocês veem aí o realismo que tá esse trio aí, ó. Muito lindo, né, galera? Ele é equipado com sistema de RGB, sistema de áudio, ou sistema de estrobos, certo? Aqui, galera, foi muito difícil para a gente fazer essa eletrônica com tantas mimos que esse trio tem, num pequeno espaço na escala 1/14, um som muito bacana ficou desse trio, muito poderoso, é o sistema 5.1, que foi equipado recentemente aí, o trio Twist, certo? Dispensa comentários para a escala 1/14, certo? A gente não trabalha com som automotivo, a gente trabalha com trios elétricos na escala 1/14, então eu acredito que a RC Truck Play chegou no máximo onde poderia chegar na questão do sistema de áudio para a nossa finalidade, que é a nossa escala, né? Aqui a gente especificou, Jorge, para você o mais... simplificamos o máximo possível, né? Essa chave aqui ficou o sistema de áudio, né? Esses três botões aqui é para você fazer o volume e a mixagem, certo? Que você vai fazer. A gente já deixou um alinhamento aqui muito bom, mas aí você pode mexer para deixar no seu ritmo, no estilo que você gosta, né? Aqui tem um voltímetro, né? Serve de segurança para você ver a autonomia dos equipamentos. Aqui é a chave de distribuição elétrica, né, que vai alimentar todo o sistema de áudio, RGB e estrobos do trio elétrico, beleza? Nessa porta aqui é a porta de alimentação do gerador que está aqui dentro, galera. Então vocês já estão vendo que não foi nada fácil, né? Nada fácil, certo? Eu vou ligar aqui a parte de distribuição do gerador para vocês verem, né? Já está ligado. E é porque eu estou aqui de cabeça para baixo aqui, a posição que eu estou aqui por voltímetro. Aqui é o sistema de áudio, eu vou só para vocês verem. Esse barulhozinho aqui é super normal, viu, Jorge? Aqui ele já está pronto para ser conectado no Bluetooth. Aqui é o sistema RGB do trio, certo? Vocês podem conferir. Certo? Aliás, eu acho que eu fiz foi desligar, já estava ligado. Vamos ligar novamente. Liguei, certo? Sistema RGB, certo? Trabalhando em conjunto, né? Com o ritmo da música, certo? Muito bacana, ficou muito lindo. Vamos ver aqui na frente para vocês conferirem, certo? Galera, modesta parte, tá muito lindo esse projeto, muito lindo demais mesmo, certo? Então, é um sonho realizado para mim
né? São muitos anos de dedicação estudando essas miniaturas, desenvolvendo modelagens, se aprofundando na parte de eletrônica, né? Que exige muita aptidão e conhecimento, certo? Então, isso é um projeto aqui que vem de anos para a gente chegar num patamar, num nível desse, que está esse projeto aqui. É um sonho, né? É um sonho não só para o proprietário, mas também para nós da RC Truck Play. E antes de eu continuar aqui, eu gostaria de falar o quê? Eu gostaria de dizer que para você que quer adquirir um trio, muitas vezes seu orçamento não está chegando a sua oportunidade, certo? A gente vai desenvolver o trio Barretão, a gente já estamos na linha de modelagem dessa carcaça, certo? Desse trio. Ele vai ser construído com esse mesmo material MDF de 3 milímetros, porém vai ter várias opções de kit. E eu já vou dizer aqui, olha, as 10 primeiras pessoas que fecharem com a gente, a carcaça está saindo hoje no valor de R$ 1.700. Isso você pode parcelar no cartão de crédito, certo? Até em 10 vezes, certo? Claro que entre o juros não tem como a gente segurar de certa forma, certo? Quem trabalha com a RC Truck Play já sabe, a gente só trabalha em cima de contratos, certo? Você contratando com a gente vai te fazer o orçamento, você vai ver se está dentro do teu orçamento. A partir daí a gente vai fazer o seu contrato, certo? Com todas as cláusulas, né? O período que a gente precisa para estar fazendo esse projeto, essa etapa que você quer, certo? Forma de pagamento, certo? O que vai nesse kit, certo? Qual é o modelo, o material que vai ser usado, se vai ter parte mecânica, se vai ter parte de sistema de áudio, se vai ter iluminação, certo? Então, o que é que a gente aconselha? Recentemente eu venho recebendo muitas ligações de pessoas que querem, estão dispostos a pagar, porém, quanto é que fica um trio desse? Galera, um trio desse para fazer com isso aqui, olha, ele não é que é caro, mas para nós brasileiros não é tão fácil, certo? Então, todos os meus clientes que estão com o seu trio hoje, eles fizeram por etapa, eles não fizeram de vez, certo? Tudo isso aqui, galera, é por etapa. Se você quiser contratar o kit finalizado, como esse aqui, você contrata, mas às vezes fica um pouco pesado, né? Se for por etapa, você vai conseguir, certo? Então essa é uma grande oportunidade, certo? A gente vai disponibilizar o trio Barretão em várias formas de kit. E o bom é que a gente vai dar todo o suporte desde o início ao fim, certo? Você está com um pouco de dinheiro, mas tem esse sonho, faz a carcaça, depois faz uma contratação para a parte de pintura e preparação para a pintura, depois faz a parte mecânica, vai para o sistema de áudio, vai para o sistema de iluminação, parte para o caminhão. Quando você menos esperar, você vai estar com um lindo conjunto como esse aqui. A prova é essa. A prova é essa, certo? Então, é isso aí, galera. Vamos seguindo mais, né? Agora a gente vai liberar aqui para vocês os estrobos, certo? Os estrobos é esse aqui. Vamos ver se vai funcionar. Funcionou, hein, galera? Então, muito lindo, né? É muito lindo, certo? A gente vai estar... Tem muitas coisas, galera, que a gente vai estar lançando em breve para vocês. Esse truque ela vai estar muito em breve de cara nova também, uma nova oficina, um novo ambiente, certo? Uma coisa mais, digamos assim, mais para o nosso trabalho, né? Que hoje é o nosso hobby, mas na verdade já é nossa... É o nosso trabalho mesmo, na verdade, digamos assim, né? Então, hoje isso aqui a gente já faz profissão mesmo, uso profissional do que a gente faz, certo? Vamos puxar aqui mais para frente, galera, para vocês verem. Aqui nessa parte aqui, ó, aqui fica o cavalete, certo? Motorizado da carreta, certo? Porque está acopladozinho aqui, eu não vou coisar, mas... porque estou sem as pilhas, de certa forma, aqui das portas. Essas portas laterais aqui, galera, do trio, se abrem automaticamente. Ou seja, através desses 2 voltímetros aqui, ó, que estão aqui, você consegue abrir o trio, certo? A porta do trio. Eu vou abrir essa daqui, ó, para você ver. Vocês virem aqui, ó. Deixa eu só ligar, é a chave 2,
Isso daqui. Vocês verem aqui o bruto. Abrir a porta. Lindo demais, né, galera? Lindo demais, né? Então é isso aí, certo? A outra também funciona normalmente, certo? Isso aqui, Jorge, você pode colocar as baterias, as pilhas em AA e sempre que você não for utilizar, deixa aqui, galera, para você ver. Vocês verem. Então é isso aí, certo? Muito bacana mesmo, é muito bacana. É um projeto rico, né? Um projeto muito detalhado, certo? E se eu for trocar as pilhas aqui, como eu só estou só com 4 pilhas, vai demorar muito, o vídeo vai ficar muito grande. É isso, vamos falar um pouco aqui do caminhão. Deixa só eu desligar a chave aqui, ó. Sempre que você não for usar mais, meu amigo, você já fecha a chavezinha para não ficar passando corrente e nem descarregar a pilha, né? Ninguém aguenta. Deixa eu desligar aqui os estrobos. Deixar só o sistema RGB que fica melhor a claridade. Vou desligar também o sistema de áudio. Deixa só o RGB. Aqui o caminhão, aqui é o rádio dele, né? O rádio de 10 canais, certo? Muito bacana, atende bem. Aqui o caminhão, a gente temos uma customizada assim, dentro das nossas condições, das nossas limitações, mas ficou muito legal, a gente gostou. A gente tá dando aqui para você de brinde aqui, meu amigo, aqui o nosso motorista aqui, ó. Você não vai mais comprar motorista, né? Já tem o seu motorista aqui, ó. Para facilitar a vida do nosso amigo, vira aqui um pouquinho, para ele ver. Aqui, ó, a gente fizemos aqui um tanque, né, de bateria. Pela parte de lá ela abre, para você ter acesso à bateria, né? Aqui mais na frente, eu vou dar uma pausa, galera, eu vou desacoplar aqui o cavalinho do trio para mostrar para vocês a eletrônica, mais interessante. E aí, galera, já voltamos. O bruto aqui ele tem a abertura das portas também. Vou ver aqui para vocês verem, né? Porque com a mão só é complicado, certo? Mas tem interior a cabine, certo? Muito realístico, ficou muito lindo demais aí o nosso motor aqui. Aqui a gente fizemos, né, o tanque de combustível, aqui tem a bateria, certo? Aqui, vocês podem ver, né, que a tampa ela abre. Aqui como é um caminhão que vai puxar um trio, e esse trio a gente deixa ficar o mais leve possível, uma coisa que muita gente leva muito a sério essa questão de peso para o trio. Mas sempre fica pesado, né? Ele está equipado com 11 alto-falantes, de certa forma, né? São 6 caixas menores, 2 caixas AFOX e um subwoofer. E isso tudo são pequenos, os alto-falantes, porém são pesados. Então gera peso, né? Tem o gerador também, então não fica muito leve. Então, o módulo, né, da GT Power, ele tem um potenciômetro. Como a fiação é muito grande, o espaço muito pequeno na cabine, como o nosso cliente não tem, eu acredito que ele não tem acesso a caminhão ainda, então ia ficar um pouco difícil para ele estar aumentando esse potenciômetro. Então aqui quando ele quiser brincar só com o caminhãozinho, ele faz o ajuste aqui, né, a liberação aqui de mais energia por ESC, né, do módulo, aliás, que joga para o motor, e o caminhão fica mais bom de dirigir. Quando ele for puxar o trio, ele aumenta mais o potenciômetro, né, que vai dar mais corrente elétrica, vai dar mais energia e mais força para o motor para ele poder puxar o bruto, né? Então ele tem todo esse controle com muita facilidade aqui através esse case, digamos assim, né? E é isso, galera. A gente espera que vocês tenham gostado do vídeo, certo? Se não é inscrito, se inscreve aí, dá uma força pra gente. E a gente vai trazer ainda essa semana esse cavalinho aqui, ó, puxando esse bruto, certo? E fazer um vídeo bacana aí, ele tocando, pra vocês verem a qualidade de áudio, galera. Vale a pena vocês conferirem no próximo vídeo, certo? Nós vamos colocar agora, porque vai ficar muito grande esse vídeo, né? O vídeo já ficou um pouco grande, já tá com 14 minutos. Mas é isso aí, eu agradeço a todos vocês que assistiram até o final. E tamo juntos. Valeu!